deixou alguém à espera. Você deixou mais um na solidão. Você deixou alguém à espera. Você deixou mais um na solidão. Quem me dera, meu bem, eu pudesse outra vez te abraçar e afastar para sempre a tristeza do meu coração. Esqueça que já fiz você chorar. Esqueça tudo e volte para mim. Eu estarei sempre a esperar que um dia esta tristeza tenha fim. Esta canção de Roberto Carlos, do tempo da Jovem Guarda, Você Deixou Alguém a Me Esperar. Uma canção com os acordes é fácil. A dificuldade está na batida. Então, não é uma batida tão simples, tão fácil de aprender para iniciante. Então, essa canção foi tocada em Lá maior. Vou mostrar aqui o campo harmônico de Lá maior, onde dá a ideia de que ia tocar a música em Lá maior. E vou mostrar as batidas. Então, vamos trabalhar primeiro conhecendo o campo harmônico de Lá maior. A música de Lá maior segue os seguintes acordes: Lá maior, Si menor, Dó sustenido menor, Ré maior, Mi maior. Por ser a quinta da escala, tem a sétima menor. Mas não tem problema você fazer o Mi maior. Fá sustenido menor. Sol sustenido menor, a sétima seria com meio diminuta. Mas estou fazendo natural, Sol menor para fechar na escala para o Lá. A sétima não é predominante, não é de cair nas canções. São os seis primeiros acordes que são a base para as canções em Lá maior. Isto é uma teoria, isto é 90%, 80% que vai acontecer. Mas nunca 100%. Pode fugir a escala, não tem problema. Aí é a característica da canção. Mas a maior parte das canções segue essa linha. Lá, Si menor, Dó sustenido menor, Ré maior, Mi maior, Fá sustenido menor, Sol sustenido menor, Lá maior. Andar para trás. Quanto mais você treinar, quanto mais você dedicar isso, você vai evoluir seu ouvido, a sua sensibilidade musical. Vai perceber que tem um padrão. Se você tocar várias canções de Lá maior, você vai perceber que são esses os acordes que predominam.
A mistura entre eles, a caída entre eles, aí a convivência com as canções, para que você desenvolva o seu ouvido, a sua sensibilidade musical, e sabe para qual acorde tem que ir. No caso dessa canção, em Lá Maior, você deixou alguém esperar, você vai perceber que predominou ali os acordes Lá Maior, Ré Maior e Mi Maior. Como é quinta, tanto faz fazer Mi Maior ou Mi Sétima. Mas se você fizer com a sétima, você está obedecendo mais dentro do campo harmônico da teoria. E os acordes menores só explorou ali o Si menor. Então não precisou cair o Fá sustenido menor. Fez um enfeite aqui, o Ré maior se transformando em menor, uma passagem. Mas as músicas de lá predominam a primeira, quarta e quinta maior. A segunda, a terceira. E a sexta, menores. Então isso é o que predomina. Mas pode acontecer desses acordes menores cair maior. O que não é muito, né, utilizado. Então, tudo é questão de você pegar várias canções de Lá maior, principalmente as músicas sertanejas, as músicas da Jovem Guarda, corinhos de igreja, são músicas que seguem muito nessa linha, padronizada. Então, procure estudar isso. Pegar várias canções do mesmo tom e analisar. Então, quem toquei uma música em Lá maior, fiz um estudo do campo harmônico de Lá maior, preciso estudar as pestanas, espalhar esses mesmos acordes em outras partes do violão, para que você domine o braço. Na hora de tocar a canção, você possa escolher vários lugares de tocar essa canção. Ok? Então, faça, desfaça, estude campo harmônico. No meu canal tem as teorias musicais. É essencial. Você vá no campo, no canal do Jaime Toledo, YouTube, no playlist. Você vai ter o curso todo organizado. Então, se você for na parte da teoria musical, tem lá os vídeos essenciais para você estudar. Desde o vídeo número 1 até o último, ele está falando de campo harmônico, está falando de relativo. Então, o que é sustenido, o que é bemol, o que é escala? Então, precisa estudar, precisa compreender, para que você venha aqui no campo harmônico e entenda a minha linguagem. Se você não tem essa base, vai ficar confuso. Tem que ter paciência, vontade de estudar. O PDF precisa me encomendar. Se você tem lá os vídeos, quer seguir a folha na sua mão, me encomende esse PDF, o curso todo básico das apostilas, para que você possa seguir os vídeos aula, tanto na parte do solo, na parte do dedilhado, teoria musicais e as canções de vários níveis. Então, tem um curso ali para iniciante importantíssimo que você estude todas as partes. Não fique pulando etapa, pegando só canções para estudar. Aqui eu peguei essa canção e está dando uma linguagem teórica dentro dela, em cima do campo harmônico. Quando fala a música tocada em Lá maior, 90% é o primeiro acorde que manda. Então esse Lá maior tem ali uma teoria que vai te ajudar a entender a divisão da canção. O que é preparação, o que é relativo, como usar as dissonâncias, como enfeitar. Aqui está uma maneira simples. E mostrei dentro do campo harmônico quais são os acordes. Agora vamos ver os acordes que estão caindo na canção, para que você compare e entenda como predominou dentro da canção os acordes do campo harmônico. Vamos conhecer os acordes da canção. É importante que você entenda que música é repetição. Se você já toca seguro assim, já pode ir para a canção. Se tem dificuldade, é necessário repetir bastante. Estudar cada parte da canção, repetir, usar a batida, repetindo aquelas frases, para acostumar com a cadência, com a velocidade da mão e ter confiança para depois cantar. Se você já pegou de cara, já vai cantando, sem dominar isso, não vai conseguir. Então, sempre ressaltando numa linguagem para iniciante. Se você já tem essa facilidade de coordenação motora, beleza, toda a parte que eu ensinei, está seguro, já pode ir para a canção, até tentar me acompanhar no vídeo. Caso ainda não consiga me acompanhar no vídeo, é porque precisa de treinamento técnico, repetição.
repetição. Pegar um setor da canção e ficar repetindo a cada parte, acostumando. Vou mostrar aqui a batida, que é a maior preocupação aqui para essa canção, é a batida da mão direita, quando está o rasqueado 4. Então essa batida... 1, 2, 3, 4, 5. Então olha o movimento dela, o movimento da mão aqui não vai ser tão simples para quem ainda não tem domínio. 1, 2, 3, 4, 5. Faça olhando para a mão, estica os dedos, movimento os dois dos dedos. 1, 2, 3, 4, 5. Contagem alta, a contagem alta é importantíssimo. 1, 2, 3, 4. Então aqui ensinando a mão direita do rasqueado 4, olha a contagem, a numeração para cada dedo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. São 6 toques. Cada bolinha vai ser representada então com esses 6 toques, cada tempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha a velocidade da contagem que eu estou usando. Não é tão simples, você tem que contar alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Contar alto tentando pegar a melodia do movimento dos dedos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Então ficou polegar, está no 4. Para o número 1 e o número 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Até acostumar com a cadência para depois aumentar a velocidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então a cada 6 toques uma sequência, um tempo da batida. Eu vou fazer a troca aqui do A para o Mi, Lá maior e Mi maior. Eu vou fazer dois tempos, com a contagem alta. Cada bolinha representa uma contagem. O acorde já é uma bolinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quero mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fiz tudo, vou trocar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais uma. De volta. Devagar, vou treinando. A mão direita sozinha. Fica ali 5 minutos fazendo. Para dominar, precisa de repetir. Tem aqui a primeira estrofe, eu trabalhei só em Lá e Mi, bem fácil, só tem o A e o E, só seguir a bolinha aqui, ó.
Então, a Fá final. Aqui eu vou fazer um treinamento aqui no rasqueado 3. Eu vou fazer aqui um treinamento no rasqueado aqui da canção, que ela é saltitante, né? O nome dessa batida, eu vou dar o nome dela, tem falado que é o rasqueado 4. Então, uma batida para a Jovem Guarda, muitos anos canção da Jovem Guarda. Fiz duas vezes e vou trocar por mim. Fiz duas e vou voltar. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Tá bem fora essa troca. Difícil é a batida. Dominar essa batida. Vou acrescentar aqui nesse A, vou fazer o A7, vou pro D. Estou aqui na segunda estrofe. Voltar no A, no E e no A. Então estou fazendo então a segunda estrofe. Ó. Lá, no A7 e no Ré. Lá, Mi e Lá. Tá fácil os acordes. Então para iniciante, um acorde bem fácil. A repetição, o treinamento de fazer, desfazer, fazer, desfazer, é a essência para que você domine isso. Vou apresentar aqui agora a batida do rasqueado 4. Não é uma batida comum que você constantemente encontra canções. Na Jovem Guarda, sim, você encontra bastante música com essa pegada. Então ficou aqui, seguindo a bolinha, ó. Uma, duas. Ressaltar aqui que a repetição, antes de fazer todo esse segmento, eu preciso já estar com a mão esquerda perfeita na troca dos acordes. Por isso o exercício de toque, fazer e desfazer, é essencial. Quem já domina, beleza. Quem ainda não domina, tem que fazer esse exercício. A mão direita precisa fazer bastante a batida antes de tocar a canção. Depois juntar as duas mãos. Eu vou fazer aqui a terceira parte, a parte do refrão. Então essa parte do refrão, eu vou começar aqui no Lá, A7, aí vem D, Mi, o BM, Mi, Lá. Aí Lá7, o Ré, Ré menor. Bem grande, fiz aqui o refrão todinho, novamente. Vou fazer aqui o Lá, Lá7. Estou apresentando os acordes que vai acontecer no refrão, ó. A sequência, ó. Estou estudando a sequência da canção para na hora eu ter confiança em trocar. Mas é uma canção até fácil nos acordes. Faça, desfaça. Opa, Ré maior, Ré menor. Tenha paciência no treinamento se você ainda não domina os acordes. Se você já domina, você já pode treinar com a batida. É o que eu vou fazer agora. Vamos lá. A7. Agora duas.
tempo. Vou começar de novo tudo. Lá, Lá 7. Ré. Um tempo. Vou mostrar aqui a introdução que é feito o solo. Chorar,
Esqueça tudo e volte para mim. Eu estarei sempre a esperar que um dia esta tristeza tenha fim. Tristeza tenha fim.